Olá, crianças! Voltei! Nós vamos ler agora, aqui nessa televisãozinha, as palavras da família silábica do F. Eu quero que vocês leiam junto comigo. Depois vocês vão gravar um vídeo ou um áudio para mim, lendo essas palavras, e mandar no privado da professora, tá certo? Então vamos lá. Ó, foca. Foca. Duas sílabas. Fi, fi. Ficou. Furiosa. Furão. Lembra da sílaba que tem o tio? Faísca. Folgado, ó, a palavra folgado tem três sílabas, ó. Folgado. Furtou. Figo. Feijão. De novo, o jão lá, o ão. Feliz. Feira. E é a última palavra. Não esquece de gravar o vídeo lendo as palavrinhas para a professora. E lá no caderno, nós fizemos um probleminha que a abelha tinha visitado duas dezenas de flores, lembram? Vocês vão desenhar duas dezenas de flores para mim. E não esquece de estar sempre mandando as fotos para a professora colocar a presença para vocês. Uma boa tarde, um beijo e até amanhã.